Tudo bem com vocês? Esse vídeo que vocês viram no comecinho, rodando, é o cabelo de uma cliente que ela comprou pela internet. Então aí vem a dúvida, é cabelo natural? Será? Então, meninas, tem muita gente sendo enganada. Vocês têm que tomar muito cuidado quando vai comprar cabelo. O que que o pessoal faz, gente? Pega um pouco de cabelo natural e tece junto com o cabelo natural um pouco de cabelo orgânico ou um pouco de um cabelo que é uma fibra, que pode ser passado prancha. E aí, durante uns 2, 3 meses, essa fibra, ela, você sabendo cuidar dessa fibra, ela fica legal. Só que assim, é super triste você comprar um cabelo natural, achando que é um cabelo natural, e aí quando você se dá conta, usando 2 meses, que foi o que aconteceu com essa minha cliente, usando 2 meses, esse cabelo não é natural. É um espanto, né? E aí eu trouxe pra vocês que eu achei um assunto bem interessante. Esse cabelo tá aqui, ó, pra vocês terem a noção de como esse cabelo ficou depois de tirado. Seria pra ficar a tela, a tira da tela, e ele estava assim, gente, olha que triste. Todo embuchado. Não sei se no vídeo vocês conseguem ver, mas olha, ficou parecendo uma peruca. Eu tirei o entrelaçamento, né, todo, e ficou assim, parecendo uma peruca. Ele não desembrama, ele não solta de jeito nenhum. O negócio tá amarrado, tá preso. Eu falei que tá parecendo um gato morto. Minha vizinha perguntou o que é isso. Eu tirei da sacola, ela tomou um susto. O que que é isso? É um gato morto, minha filha. É um gato morto. Mas vocês têm que tomar cuidado. Vejam sempre a idoneidade do site. Comentários se as pessoas já compraram nesse lugar o cabelo. Gente, é muito complicado. Tem o teste do isqueiro, do fogo. Você pode colocar fogo. Se ele virar uma cinzinha, ele é cabelo natural. Se ele subir igual plástico, você pode ficar esperta que ele é um cabelo sintético. Mas esses são, hoje em dia as indústrias estão cada vez mais top. Então eles fazem coisas muito parecidas. Só que quando esse cabelo chegou aqui, eu falei já de cara, esse cabelo, não sei não. Mas a gente não pode ficar tipo, você comprou cabelo falso, né? Por que que não comprou comigo? Posso fazer isso, é super deselegante da minha parte, né? Então eu não posso agir dessa maneira. Então, meninas, é um vídeo mais pra vocês terem cuidado quando vocês forem comprar um cabelo, né? Prestar mais atenção quando vocês forem comprar um cabelo. Você comprar um cabelo orgânico ou um sintético, sabendo que é, ótimo, beleza, não sou contra, também vendo, belezinha. Mas vocês comprarem um cabelo com preço de natural, às vezes eles fazem umas promoções mirabolantes e aí você pode esperar que coisa boa não vem. Mas se você comprar um cabelo com valor mirabolante, você pode desconfiar. Faça o quê? Compra um pouquinho. Compra 50 gramas. Se tiver um pacotinho, em vez de você comprar já logo 300, 400 gramas, compre 100 gramas do produto. Veja na mão como que é esse produto. Se você gostar, você faz um pedido maior. É uma diquinha pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Não tem muito o que falar, porque é difícil pra quem não conhece o cabelo natural, é um pouquinho difícil. Mas, gente, de pegar, a gente já conhece, já fica naquela... Se você fica, pegar no cabelo e ficar assim... é cabelo? Se você tiver dúvida, não leva, tá? É uma dica muito legal. Se você
você tiver dúvida, não leva, tá bom? E aí, senão você pode estar levando um gato morto pra casa e ninguém tá precisando de gato morto. Né, meninas? Beijinho. Não se esqueça de se inscrever no canal. Até a próxima. Tchau.